Quer saber qual é o produto ideal para você? Vem que eu te ajudo! Com este kit secador e chapinha da Mondial, você tem o que precisa para fazer qualquer penteado para ir ao trabalho ou até mesmo para curtir uma festa. Quer ver? Então olha só essa dica! Para começar, divida o cabelo em mechas e faça uma escova. Depois, use o ar frio do secador para selar as escamas abertas pelo calor e evitar que os cabelos mudem de forma. Vai ficar demais! Outra ideia é usar a chapinha para fazer cachos ou até mesmo aquele liso perfeito, sabe? Com certeza seu visual vai ficar impecável. Aproveite e adquira a troca certa, que garante a troca do seu produto caso ele apresente defeito após o período de garantia de fábrica. E aí, gostou? Espero ter ajudado. Então, boa compra!